Portanto, faço parte da equipa encarregue da implementação do Parque Natural Monte Gordo. Essa equipa está dividida em duas componentes, uma do seguimento ecológico e outra do desenvolvimento comunitário. Eu sou o responsável do desenvolvimento comunitário e o nosso trabalho é basicamente trabalhar com as comunidades, com portanto, associações, escolas, donas de casa, pessoas de uma forma geral, na sensibilização ambiental, portanto, ensiná-las a utilizar, a explorar a nossa natureza, mas sem pôr em causa as gerações futuras. Portanto, vamos tentar, pelo menos, deixar este mundo como o encontramos. Áreas protegidas em Cabo Verde, eu posso dizer que temos uma rede de áreas protegidas que já foi criada pela lei, entre os quais 6 dessas áreas protegidas são objeto de um projeto. Projeto esse que pretende conservar os recursos que se encontram nessas áreas protegidas, mas não só, que pretende também trabalhar com a comunidade, comunidade essa que vive dentro da área protegida e que vive à volta das áreas protegidas também, possa ter um proveito dessa criação da área protegida. Mas neste momento estamos a trabalhar com a mesma categoria, ou seja, 2 parques naturais. Ilhas como Cabo Verde são locais privilegiados para o estudo da biodiversidade. São locais simplificados, ecossistemas simples, onde é possível estudar os processos evolutivos. Por isso encontramos tantos endemismos em ilhas. Tantas vezes os humanos destruíram a diversidade em ilhas e noutros locais e afetaram de uma forma para sempre esses mesmos ecossistemas. No entanto, a vida, essa, nunca a vão extinguir, nem nas ilhas, nem em lado nenhum. É demasiado forte. És ver e bonou, já nos espera teu, no jardim florido, beira da correr. Val de Paú é prova de fertilidade, onde nuva fecunda tá derramando-se amor. Água tá caindo, esperança a brotar. Cabo Verde como um país vulnerável do ponto de vista ambiental tem uma estratégia definida pelo governo para valorizar os recursos e criar todas as condições para a sua promoção no quadro de um desenvolvimento sustentável. Considero que nós temos uma biodiversidade rica, com várias espécies e que merece ser conhecida e valorizada. Neste sentido, deixo um apelo aos cabo-verdianos no sentido de tentarem conhecer melhor a nossa biodiversidade, de valorizarem os recursos que nós temos e de aproveitarmos também esses recursos como oportunidades para o desenvolvimento, particularmente os operadores do setor turístico.
serviços ativos do parque, é atrair exatamente ecoturismo para essa zona. É uma zona bonita, com uma configuração paisagística extraordinária. Temos aqui uma variedade enorme de plantas endémicas e temos muito para oferecer aqui neste vale, no aspecto cultural também, a música, a dança, etc. E é o objetivo do parque criar as condições para que o turista possa exatamente ficar. Atualmente, turistas que vêm a São Nicolau passam o dia aqui no Vale de Fanjé, aqui na zona do parque, fazer as caminhadas aqui para trekking aqui na zona do Monte Gordo, essas montanhas todas, andar todos esses vales verdejantes, entre outras coisas, criar um parque de campismo ali na zona mais alta de Monte Gordo, onde o turista pode ficar, portanto, ter em sua tenda. O Gordo canaliza uma energia muito positiva, que aprendem a amar a nossa ilha, as nossas plantas, a ver as nossas rochas, a ver toda essa riqueza, porque a nossa ilha não é tão pobre como nós pensamos, como nós a queremos pintar. A nossa ilha tem muita matéria-prima, tem muita riqueza. De onde é que eu estou a tirar tudo isto que eu tenho, que já está espalhado pelo mundo inteiro, até os meus quadros, até na Austrália? É de São Nicolau, é de Cabo Verde. Este endemismo é específico do Monte Gordo e o nome é Marcela do Gordo. A conservação dessa espécie torna-se muito importante, porque se esta espécie se desaparecer aqui do Monte Gordo, não poderemos reintroduzi-la de novo, porque é só no Monte Gordo é que se encontra. Em contrapartida, por exemplo, o tortolho, que é um outro endemismo a nível nacional, se esse endemismo se desaparecer do Monte Gordo, poderemos sempre ir buscá-lo numa outra ilha para trazer. Aqui temos uma comunidade de lantana câmara, que é uma espécie invasiva. Podemos ver que está tomando espaço onde poderia estar com mais endemismos. Portanto, esse aqui é chamado aqui São Nicolau de Carrapeta, é mais uma das espécies invasivas aqui da área do parque. É uma das nossas preocupações, que terá que ser controlada, porque, digamos, ganha terreno muito facilmente. Porque depois de cada planta, rapidamente se vê novas plantas, e em cada uma tem centenas de, como pode ver aqui, tem centenas de outras plantas e ganha espaço muito rapidamente, roubando aquilo que seria o espaço das plantas endémicas. Aqui temos um serviço prestado por um recurso da natureza ao homem, porque este inseto está a polinizar esta planta. Portanto, se nós perdermos o inseto, automaticamente vamos perder a planta, ou uma planta, ou um grupo de plantas tem um inseto que a poliniza. E neste caso podemos ver a relação que existe entre dois recursos, portanto o animal e a planta no ecossistema. No ecossistema tudo está relacionado, se nós mexermos com um dos recursos, automaticamente estamos a mexer com os outros recursos. E se nós perdermos inseto, vamos também ter problemas com a planta, porque a planta não terá um polinizador, e é essa polinização que depois nos traz a reprodução, ou seja, mais plantas. Bata falando o que é que benefício de parque, o que é assunto das plantas endémicas daqui, se que está bata perder cada vez mais. Eles chegaram bem a fazer uma campanha enorme de lá, estava sujo diretamente, tinha o lixo, pega em escolas diretamente, que as gente levam um grupo, um bocado de gente, teatro, vai mostrar diretamente o que é que benefício está a dar para recolher lixo. E aqui está, baterias, levei
garrafas de limonadas para coisas, não está a recolher baterias para lá, então depois a gente está a mandar lixo para ir. I think there's everything in place that suggests that what is going on with this project will become what we call a best practice, and as such it will naturally trigger support from other partners. There is a great dynamic now with the reinforced team, and I think this is going at a very good pace. Bom, no futuro a gente tem que esperança porque não teve tempo parque natural. Parque natural já ia, até pensei que ia também dar mais uma garantia, mais forçado na mão gorda, para preservar mais melhor. E não te espera para o modelo de vir trazendo alguma coisa de melhor para nós também e para pessoas, por exemplo, que vivem nas áreas de parque natural. Até pensei que a partir daí ele está trazendo alguma coisa melhor para a sobrevivência de pessoas, esta coisa. Claro que na parque está bem coisa, mas pronto, que algum trabalho está a aparecer é capaz de pessoas bata sobreviver melhor. Qual é o futuro do parque? Pretendemos criar todos os mecanismos que possam fazer com que o turista deixe aqui qualquer coisa. Mecanismos esses que se prendem com as infraestruturas, que prendem com o melhoramento das estradas, que se prendem com visitas guiadas, que se prendem com toda a informação. É preciso produzir aqui uma gama de informação para que o turista possa comprar a informação também, porque informação é algo que se vende em todo o mundo. Aqui, infelizmente, ainda estamos a dar informação, mas futuramente pretende-se que nós possamos começar a vender a informação para que a própria comunidade possa fazer qualquer artesanato que possa ser vendido aos turistas e a própria comunidade possa prestar o serviço de uma comida típica daqui, possa fazer algo saboroso que o turista venha para aqui comer, fique cá e deixe aqui. É tudo que está à nossa volta, são as plantas, são as aves, é o ar que respiramos, é tudo isso que nós precisamos para viver e que não é impossível separar uma coisa da outra. Nardo cutelo simbron de acatem raiz de caro de ubiabu gacha já seca. Águas da fundo e homem catra já seca. Águas da fundo e homem catra já seca. Mulher um simana se lume que acende na casa. Seus filhos na estrada só um tá trabalho.